lá atrás com o Edu, toda a turma aqui da Insta. Então, mais uma fotinho, mais fotinhos lindos, né, pra vocês. Oi, gente, boa tarde. Oi. Estamos aqui, né, Mi? Fazendo mais um ensaio pra Insta Fitness com esses conjuntos lindos. E a gente sofre, né, da vontade de ficar com tudo, né, Mi? Não, já tô separando alguns. É complicado, a Rai também tá. Baby, you give me eyes.
Quantas temos? Eita! Continua! Seis. Cinco. Dois. Um. Dois. Dois. Um. Dez. Sempre naquele padrão. Todas as turmas. Mesmo nível. Ó. Gente, olha só que lindo esse conjuntinho lá da Insta Fitness. Vocês sempre me perguntam da onde que é as minhas roupas da academia. Eu normalmente compro lá, elas vêm em alto giro, live. Tem muita marca legal, Coach, que eu também adoro. Eu amei esse conjuntinho aqui. 3, 3, 1, 2, 3, 2. Aqui é o Wolfit, cheia de nós hoje. Comprei o abdômen. Boa, boa. Bora. Underground. Dez, só mais dez.
fazer. A Nath é da turma das 9, ela veio pra cá. Sente. Vamos dar uma rodada aqui, ó. Olha isso. Pelo amor de Deus. Preparem-se para ser menores de 18, desliguem o Instagram. O que que elas consumiram antes dessa aula, eu não sei dizer. Vamos dar mais uma rodada? Ó, tem gente sensata na turma também, tá? Não tem só maluca, tem umas sensatas também. Essa aqui queria, mas tava com vergonha. Não acaba não, ó. Aí a gente se pergunta, né? O que a gente fez pra merecer, ó? Logo a Dina, gente, tão quietinha, tão quietinha. A Celine falou pra assim, ó. Eu, vai, amiga, vai que eu tô, já tô pronta aí, ó. Olha como é que ela veio. Não, mete essa. Delícia que é treinar de manhã. Pra mim, o melhor horário. Hoje eu consegui fazer o treino da Mitodinho com as minhas alunas. Foi um dia de isolados. Treino perfeito pra essa sexta-feira. E eu quero saber de você. Que hora você prefere malhar? De manhã, à tarde ou à noite? Olha que linda a estampa dessa coleção. Essa coleção é a propósito.
É uma linha de yoga. O tecido é mais leve, mais flexível, para ser bem confortável. O top vem com bojo, a bermuda é mais curtinha, tem aquele cos mais... Exercício ruim, meu Deus, minha Nossa Senhora do Equilíbrio. 7, 8, oh, perdi a contagem. Vou ter que ir até a falha agora, oh, minha Nossa Senhora. Ainda tem que lavar o cabelo ainda, cozinhar a roupa. Um estudo da Universidade de Oxford, no Reino Unido, apontou que bumbum grande pode significar mais tempo de vida.